Magia Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, pra quem segue o canal aí, sabe que aqui é a segunda vez que eu tô fazendo aqui o retorno, certo? Conheci o local, fiz uma filmagem aqui onde foi pancada. Cara, casa extraordinária, pancadérrima, certo? Minha primeira filmagem aqui, pessoal. Opa! É exatamente o que eu ia falar. Minha primeira filmagem aqui, pessoal. Eu tava fazendo a abertura aqui, ó. Eu escutei algo aqui próximo aqui. Acho que foi isso, eu não me engano, cara. Escutei algo, tive um sentimento aqui, certo? Cara, casa pancadérrima, como eu tava explicando aqui pra vocês. Tem uma parte ali inferior ali, certo? Que é o porão, né? Eu vou estar entrando novamente. Só que mais uma vez eu vou dar uma volta aqui na casa.
E depois, cara, vou cair pra dentro com certeza. Vamos lá, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Coisa que eu preciso explicar aqui, certo? Pra quem ainda não assistiu os vídeos, assiste os vídeos aqui, já gravado no local, o vídeo, né? Gravado no local, teve um durante o dia e um à noite, certo? Pra quem ainda não conhece a história aqui do local, pessoal. A história aqui do local, certo? É que foi encontrado um casal aqui, já sem vida, de idade, né? Então, o que acontece? Me informaram sobre o local, sobre ser assombrado. Só que tem muita gente comentando aí, por ser um lugar muito antigo, sobre coisas de escravidão, né? E até pelas imagens que eu peguei aqui no local, que foram pancadas ali, onde eu vou estar me aproximando agora e mostrando pra vocês, certo? Então é isso aí. Cara, dá uma força, se inscrevam. Quem ainda não é inscrito, se inscreve no canal, deixa o joinha, pessoal, tá? Compartilha o vídeo, pede pras pessoas se inscreverem, dá uma força. Agradeço muito pelo carinho e reconhecimento de todos vocês. Opa! Cara, eu vi um rato correndo ali. Isso não é bom. Até porque é o seguinte, pessoal. Aonde tem essas ratazanas, ratos, cara, cobra vem atrás e não é fácil. Elas vêm para se alimentar, certo? E persegue mesmo. Entram, vêm na procura desses roedores aí. Cara, o lugar é pancada, sem dúvida. Eu peguei uma aparição ali, naquela janela. E uma sentada aqui, ó. Eu vou me afastar aqui para ter uma visão, igual eu fiz da outra vez. Só que dessa vez eu vou vir um pouco mais longe aqui. Olha isso. Aqui, pessoal, é a parte inferior. Onde eu entrei aqui, certo? Cara, não é legal. Sério, não é legal. Tá entrando num lugar desse. Olha aí, ó. Pra cair. Algo, teve algo aqui bem próximo, hein? Ah, vocês viram que ali ao lado tem um outro buraquinho ali, né? Pra vir pra cá, ó. Um lugar antigo,
estrada bacana, cê é louco. Escutei algo aqui ao meu lado. Barulho, hein? Temperatura bem diferenciada aqui. Parece que caiu aqui, viu, pessoal? Eu acho que caiu aqui a mureta. Isso aqui pra desabar, cara. Opa. Peço licença aqui do local. Cuidado com o chão. Opa, opa! Ah, cara, caiu algo aqui em mim, ó. Ah! Olha lá, ó. Cara, não é legal, pessoal, porque infelizmente eu acredito que não foi semente que caiu aqui. Você é louco. Como eu tava explicando pra vocês, é muito complicado gravar num lugar desse, até porque eu não é oco aqui embaixo, certo? E pode isso aqui rebentar qualquer momento. Opa, eu vi algo aqui, ó. Cara, eu vi algo passando aqui. Pena que a posição tava aqui, ó, mas eu vi. Eu consegui ver, pessoal. Eu sei que vós estáis aqui. E eu sei que vós também sabe da minha presença aqui no local. Olha aqui, pessoal, arrepiando, ó. Opa. Horrível aqui, pessoal. Eu lembro a primeira vez. Opa! Tá, foi isso aqui, ó, que bateu em mim. Eu lembro, pessoal, a primeira vez que eu gravei aqui, ali fora tava um cheiro muito gostoso. E aqui um cheiro podre. E esse cheiro veio novamente aqui, ó. Yeah.
Vocês reparem aqui, a casa é antiga mesmo. Olha quantas pinturas tiveram. Vermelha, azul. Deu uma acalmada aqui agora. Entre em comunicação comigo aqui, eu peço. Vou fazer o seguinte, pessoal, deixa eu pôr aqui a lanterna pra mim poder pegar o aparelho aqui, certo? Tô pondo aqui, certo? Tô com a lanterna de testa, tá vendo? Lanterna de testa. Vou pegar aqui o aparelho. Existe algo aqui? Entre em comunicação comigo nesse momento. Temperatura está diferenciada aqui dentro do local. Eu peço que vós entre em comunicação comigo. Vamos lá. Por aqui novamente. Lanterna lá. Entre em comunicação comigo, eu peço. Meu nome é Ulisses Deadline. Se comunique comigo, eu peço. Desfocando, hein? Estranho, ó. Entre em comunicação. Cara, e olha como bate no vermelho. O porquê da vossa presença aqui? Diga algo pra mim. Cara, é forte aqui a comunicação, mas pra ser sincero, eu não estou arrepiado, pessoal. Eu me arrepiei quase agora, mas por mais que esteja batendo aqui, ó, o aparelho tá mostrando aí que vocês estão vendo. Cara, e dá uma olhada nisso. Se comunique comigo mentalmente o que há aqui no local. A minha presença te incomoda aqui? O porquê da vossa permanência? Existe mais de uma pessoa, entidade aqui nesse local? Olha lá, cara, vocês viram o toque que deu no aparelho? Olha isso, cara, você é louco! Opa, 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 opa! Entra em comunicação comigo! Apareça pra mim, eu peço! Cara, olha isso! Opa, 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 opa. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Olha isso, pra vocês terem uma ideia. Olha isso, cara, impressionante. Cara, e olha essa porta, cara. Eu tô desligando o aparelho aqui. Cara, você é louco.
cara. Eu tô escutando vozes. Eu tô escutando vozes, pessoal. Dá pra escutar vozes aqui nesse lugar. Entre em comunicação comigo, eu peço. Se comunique. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Opa! Olha isso, olha isso, olha isso. Cara, você é louco? Pessoal, cara, eu vou descer naquela. Eu vou entrar aqui nessa parte. Olha isso, cara. Eu tenho certeza que. Cara, eu vi algo mexendo aqui, ó. Eu vi algo mexendo aqui, pessoal. Bom, eu vou estar entrando aqui agora. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Sem mais, vou estar entrando aqui, tá, pessoal? Deixa eu dar uma olhada aqui com jeito, certo? Porque não é brincadeira entrar num lugar desse, certo? Se tivesse como deixar a câmera posicionada aqui, eu não trouxe o tripé, vocês iam ver como que é complicado entrar num lugar desse. Ai, minha nossa. Só que antes de eu entrar, eu preciso olhar os cantos aqui, tudo aqui, ó. Porque não adianta eu cair pra dentro e dar de frente com o animal peçonhento aí dentro. Mas é isso. Sem mais. Ah, eu tô agachado aqui, tá, pessoal? Caramba! Droga! Ah, cara, passou um morcego a mil aqui, ó. Vocês não têm noção, cara. Ah! Eu vou deixar a lanterna aqui, ó. E vou tirar, porque aqui não, eu não passo aqui, pessoal. Vocês estão vendo? É um palmo. Até que passaria, mas. Opa, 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 opa. Olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Eu tô até com as mãos invertidas aqui, segurando a câmera diferenciada, ó. Cara, olha isso, cara. Calma aí, eu preciso segurar direito aqui essa câmera. Cara, olha isso, pessoal. Cara, o que, que é isso, mano? Opa! Escuta, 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 escuta!
Cara, olha isso, mano, você é louco. Opa, opa, opa. Vocês viram aquela janela? Cara, que impressionante. Puxão aqui agora, pessoal. É isso aí, pessoal. Tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.
à distância. Percepção, onde posso estar se estiver.